Hoje ela levantou da cama, tomou seu café, limpou a caixa de areia e me fez um cafuné. Tudo isso foi de graça, irmão. As coisas boas são de graça, irmão. A vida é de boa não precisa de muito pra ser feliz, não. Ela só precisa de um dinheiro pra comprar um sachê. A ração das crianças e o petisquinho se der. O resto é só fé, só fé, só fé.